Imagine um robô com a tecnologia mais rápida, avançada e complexa do mundo todo. Agora, e se não fosse só um robô? E sim o seu novo melhor amigo. Oi! Apresentando o V-Bot. Ele conecta você ao mundo como ninguém nunca viu, para você se expressar. Imaginação sem limites. Crie. Jogue. Entre em um novo mundo de amizade com o V-Bot. Vamos fazer amigos. Uou. Parabéns atrasado, Barney. Oh, pai, você comprou um... Em breve, todas ganharam um robô de última geração. Selfie! Menos o Barney. Ele ganhou o Run. Oi! Inserir novo nome. Sou o seu... Meu B-Bot. B-Bot. O meu B-Bot tá com algum defeito. Ele não devia agir assim. Eu não devia agir assim. Uma nova era. Eu sirvo pra fazer amigos? O Barney precisa de amigos? Ué, é claro. Ou se não, ele não vai se dar bem na escola. Que amizade começa. Amazonas. Era pra você Amapá, ficar 6 metros de mim. 6. Ron bugado. Eu sei que inserir novo nome é o meu melhor amigo. Em breve nos cinemas.